Que bênção estar com você. Que alegria, que prazer. Este é o nosso primeiro encontro estudando a série As Revelações do Santuário. Pela palavra de Deus, tivemos hoje uma visão panorâmica da Bíblia. A palavra Bíblia vem de um termo grego, biblion, e significa coleção, coleção de livros. A Bíblia é o mais vendido de todos os livros, é também o mais traduzido. É antigo e moderno ao mesmo tempo. Porém, as pessoas, de um modo geral, não entendem muito bem a Bíblia. Você está tendo um privilégio todo especial. Conhecer a Bíblia, que é também a palavra inspirada de Deus. Parabéns! São 66 livros e mais de 30 mil versos. Na verdade, são 31.173 versos. A Bíblia está disposta em dois testamentos. O Antigo, com 39 livros, e o Novo, com 27. O Antigo foi escrito em hebraico e aramaico, e o Novo, em grego. Foram 40 pessoas usadas por Deus, inspiradas por Deus, para escreverem a palavra. Posso lembrar a você algumas pessoas, como Amós, por exemplo, que era um homem simples, mas Deus usou também Lucas, um médico, Paulo, um filósofo, Daniel e Moisés, que eram estadistas, Salomão e Davi, que eram reis, e muitos outros mais. A escrituração dos livros que compõem a Bíblia durou mais ou menos 1.600 anos. Você aprendeu também sobre a canonização, que é nada mais, nada menos do que agregar os livros considerados inspirados. Outra coisa importante é o fato de a Bíblia conter separação por capítulos e versículos. Capítulos são aqueles números maiores. E versículos são aqueles números pequenos, menores. Apenas para você perceber o valor da Bíblia, por volta do ano 1450 d.C., o alemão Johannes Gutenberg inventou a imprensa. Sabe qual foi a primeira obra a ser impressa? Foi a Bíblia, a palavra de Deus, que até então era copiada à mão. Não existe nenhum outro livro tão traduzido e tão vendido como a Bíblia. Para você ter uma noção, hoje a Bíblia está sendo traduzida ou está traduzida para mais de 2.000 línguas e dialetos. Sabe, se você gosta de poesia, a Bíblia é o livro. Mas se você gosta de história, a Bíblia é o livro. E se você gostar de profecia, de cartas, ou mesmo de história do Evangelho, não existe nenhum outro livro. O único que contém a verdade eterna é a Bíblia. Você pode olhar no índice da sua Bíblia e vai descobrir tudo isto que eu estou falando. Outra coisa importante, saiba que Deus não faz nada sem antes revelar aos seus servos os profetas. Outra coisa igualmente importante é saber que a revelação de Deus é progressiva. Foi assim que Deus falou com Abraão, Moisés, Davi, Isaías, Malaquias, João e tantos outros. Olha, sou pregador da palavra de Deus, da Bíblia, há mais de 35 anos. E eu posso dizer a você que a Bíblia é a verdade de Deus, escrita para você e para mim. Eu desejo agora falar um pouquinho ao seu coração. Em quase 4 décadas, como pregador da palavra de Deus, eu tenho visto vidas serem transformadas como que por um milagre. A Bíblia é o único livro do mundo que tem o poder de transformar vidas e corações. Eu poderia contar a você muitas histórias de conversões, mas eu vou contar apenas uma história verdadeira, é claro. Recentemente,
batizei no norte do Brasil um matador de aluguel. Sabe o que é uma pessoa que mata por prazer e por dinheiro? Ele havia sido condenado pela morte de 8 pessoas, mas ele provavelmente tenha matado mais do que isto. Lá na prisão, ele ouviu a voz de Deus num programa de rádio. Na verdade, ele me ouvia diariamente no programa A Voz da Profecia. Todos os dias, a sua Bíblia ia sendo sublinhada à medida em que ouvia os textos bíblicos. Mas não era apenas a Bíblia que ia sendo sublinhada. Deus estava sublinhando também o seu coração. Aquele homem foi completamente transformado pela palavra de Deus, pela Bíblia. No dia do seu batismo, num domingo à noite, centenas e centenas de pessoas lotavam a igreja porque queriam assistir ao batismo daquele homem que havia sido transformado. Porque todos queriam ver aquele homem cuja vida havia sido mudada pela palavra de Deus, pela Bíblia. Dentre as muitas pessoas presentes, estavam o delegado que cuidava dele e a esposa do delegado. Ele se tornara amigo das pessoas, estudando e orando com as pessoas. Eu pude conversar num jantar com o delegado, e aquele homem acostumado a lidar com pessoas perigosas, agora era tocado pela mudança de vida do ex-criminoso com o qual convivera por muitos anos. Só a palavra de Deus, só a Bíblia pode mudar vidas e corações. Eu quero fazer um convite a você. Estude a Bíblia com carinho, com oração e sem preconceito. Pode ter certeza de uma coisa: Deus se revelará a você nas páginas sagradas. E você terá a vida mudada, transformada, e o que é melhor de tudo, você conhecerá Jesus, o Salvador. Faça agora mesmo um propósito com Deus. Diga a Deus que deseja estudar o Livro Santo e ter a vida transformada. Deus atenderá a sua oração e transformará você num filho do Reino Eterno. Quer fazer isso junto comigo agora? Se quer, diga então comigo, repetindo as minhas palavras. Eu falo e você repete, está bem? Vamos falar. Pai querido, Deus eterno, desejo estudar a Bíblia Sagrada. Sei que é a tua palavra. Transforma minha vida e a vida da minha família, em nome de Jesus. Amém. Fique com Deus e espero você na próxima semana, quando estaremos juntos outra vez. Até lá.